Já imaginou poder se livrar do ronco e dormir bem todas as noites? Quem sabe você esteja cansado de sofrer com noites mal dormidas por causa do ronco e se sente culpado por atrapalhar também o sono do seu parceiro? Bem, se estas questões estão preocupando você, saiba que você não chegou aqui por acaso. Nos próximos minutos, você irá conhecer uma forma revolucionária para acabar de vez com o ronco e conquistar noites de sono tranquilas, como há muito tempo você sonha em ter. Mas primeiro você precisa compreender que o ronco não é apenas uma questão de simplesmente se sentir incomodado por roncar. Estamos falando de uma questão de saúde.